aqui nessa festa linda maravilhosa, sentir o carinho de vocês. Agradecer meu prefeitão, doutor Ney. Muito obrigado, meu irmão. Tamo junto. Que festa linda, viu? Quem tá comigo agora já vou pra cima dele. Ô, pão de dele, rapaz. Muito sucesso, mano. Thank you.
técnico Fábio Locutor, com o jogo. Fez um Marcelo Sofrendo de Rio Pires. Pela bola! Passando mais perto de mim, bola na sua frente. Bola na chave com força. O vereador do lado direito de Salvador. O lado da internet, vestido de um canal.